BR-01, copia? Segura o cara que eu vou abordar. 01, copiado, avançando. Desvio de dinheiro, corrupção, propina, formação de quadrilha, evasão de divisas. Pra quem achou que não ia dar em nada... Que nome eu boto? O cara lava dinheiro, tem posto de gasolina... E o Youssef apareceu em São Luís. Para! Paulo Roberto Costa. O cara foi diretor da Petrobras e hoje tem uma consultoria. Vocês não têm ideia com quem vocês estão se metendo. Você acha mesmo que dessa vez vai ser completamente diferente? A gente não vai mudar o Brasil, mas alguma coisinha a gente sempre faz. A gente conseguiu tudo, Júlio. As contas da família na Suíça, 23 milhões de dólares. Querem que eu comece por onde? Pelo começo? Estamos falando de 7 empresas que só com a Petrobras têm em torno de 59 bilhões de reais em contratos. 59 milhões de reais? Não, bi. Bilhões. Soltar todo mundo? Todo mundo. Se foi pro Supremo, já era. O que é que vocês estão tentando destruir o PT? A gente não tá investigando um partido. A gente investiga o fato, não as pessoas. Quer achar o crime? Segue o dinheiro. Quer achar quem manda? Segue a caneta. Vocês estão sendo seletivos. A gente tá sendo seletivo. Pelo amor de Deus, pai. Quem cai na nossa mão é investigado. Até parece que eu não votei neles também. Eu fiz campanha, esqueceu? Veja bem, o Planalto sabia de tudo. A gente tá ajudando quem? Eu quero acreditar que a gente tá ajudando o Brasil.